Chamusca, boa noite. Thiago Veras, da Rádio Tupi. Eu queria te perguntar a dificuldade ofensiva que o Botafogo teve no Clássico, principalmente no primeiro tempo. Queria que você comentasse essa dificuldade em relação ao resultado, a derrota para o Flamengo por 2-0. Boa noite, Thiago. Realmente, o primeiro tempo nosso foi um primeiro tempo muito difícil. E tem alguns aspectos que são importantes a gente enfatizar. Além das dificuldades que a gente teve de construção, quando conseguíamos, em alguns momentos, roubar a bola e criar a possibilidade de fazer contra-ataque, de fazer transição, nós erramos hoje muito o nosso último passe, duas ou três situações muito interessantes, até que nós conseguimos construir, mas pecamos muito no acabamento, no último passe. E sequer conseguimos criar a possibilidade de finalizar. Um outro fato, que eu acho um outro aspecto que foi determinante para essa nossa falta de construção, foi o mérito do Flamengo, que joga com uma linha de quatro jogadores pressionando, joga com linha alta, tem pouco espaço, joga muito bem compactado. E nós já havíamos alertado que seria um jogo onde a gente teria que, quando roubasse a bola, acelerar um pouco mais, utilizar mais o espaço de profundidade que o Flamengo ia nos proporcionar e criar dificuldade, fazendo com que o Flamengo corresse um pouco mais para trás, já que eles jogam com uma linha de pressão muito forte e hoje fizeram muito bem. É um time que já tem uma mecânica e os jogadores já estão há muito tempo jogando juntos, treinando juntos, com a mecânica bem estabelecida, e hoje eles conseguiram fazer essa mecânica com excelência no primeiro tempo. Apesar disso, nós não sofremos tanto assim no aspecto defensivo. Trabalhamos no primeiro tempo relativamente organizado, inclusive a situação que originou o gol do Flamengo. A gente teve em três momentos a possibilidade de tirar a bola da nossa área e acabamos falhando, mas realmente em termos de construção ofensiva no primeiro tempo, nosso trabalho foi praticamente nulo e a gente vai precisar evoluir, porque nós vamos enfrentar equipes com essa estratégia de pressionar nossa primeira linha e a gente vai ter que trabalhar de uma forma mais qualificada, com mais vertical e sustentar melhor também, já que os quatro jogadores de frente tiveram muita dificuldade de sustentar, e isso também contribuiu para que a pressão que o Flamengo exerceu no nosso campo tivesse efeito. Boa noite, Chamusca, Júlia Camacho, do Bota Press. A gente viu que o Cano acabou sendo expulso na partida de hoje e acaba desfalcando o Botafogo no próximo jogo. E o Marcelo Benevenuto vem em umas constantes falhas nos jogos anteriores. Gostaria de saber, com essa falta do Cano, o Marcelo Benevenuto continua sendo uma opção de titularidade na zaga nos próximos jogos? Bom, boa noite. Nós hoje, por exemplo, nós tínhamos quatro opções para o setor. Os dois que iniciaram jogando, o Cano e o Benevenuto. Tínhamos o Gilvan e tínhamos o Everton, que é um garoto da base que nem sequer jogou ainda no profissional. E a gente está trazendo até para treinar, para dar uma oportunidade para que a gente possa ir maturando, que é um atleta que tem qualidade. Então, com essa questão da ausência do Souza, a gente ia não regularização ainda do Carli, a gente tem poucas opções para o setor. Então, a gente vai analisar essa situação para o próximo jogo com calma. Eu não gosto de ficar individualizando, porque eu acho que futebol, a maioria das situações que acontecem, elas são coletivas, mas a gente com tranquilidade vai, a partir de amanhã, começar a pensar sem ter muitas opções. Então, a gente não vai inventar, não vai fazer nenhuma improvisação, nada disso. E nem vai expor um atleta da base que a gente entenda que ainda não está preparado para jogar. Mas com calma, a gente vai definir essa situação para a próxima rodada, porque esse jogo, para nós, é um jogo muito importante.
E a gente vai começar a pensar a partir de amanhã na formatação da equipe. Boa noite, Chamusca, Daniel Brown, do canal Brown Fogo. A minha pergunta é sobre o zagueiro Marcelo Benevenuto. Acabou tendo uma participação negativa, mesmo gol sofrido pelo Botafogo, em outro clássico, segundo seguido. O que acaba remetendo, né, a torcida a lembrar, né, de alguns momentos da temporada passada, que ele acabou sendo um dos jogadores que menos supriu as boas expectativas em relação ao seu desempenho. Queria saber o que pode fazer, para o que pode ser feito para recuperar o jogador ou para se ter uma manutenção de uma zaga mais experiente, dada a presença de jogadores como o Carlos, como o Gilvan, né, disponíveis já no grupo. Obrigado. Boa noite. Na verdade, eu até já respondi um pouquinho na minha resposta anterior em relação a essa situação. A gente analisando, eu vou analisar, eu não vi ainda as imagens do gol que a gente sofreu do primeiro gol, e eu acabei de falar anteriormente o seguinte: a função do treinador é analisar a performance do atleta, analisar o contexto de cada jogo, cada situação que acontece, analisar o que a gente entende que é melhor para o Botafogo. Se a gente entender que melhor para o Botafogo é a gente começar com uma outra formatação, não tem problema nenhum. Benevenuto é um atleta, como qualquer outro, vai começar. Se a gente entender que ele vai ter que ser suplente, ele vai ser suplente. A verdade é que, nesse momento, nós acabamos de receber o Gilvan, estamos adaptando o Gilvan ainda à equipe. O Carly ainda não tem condição de jogar, não foi regularizado. O Souza teve o problema do Covid, estava jogando como lateral, que a gente está com dificuldade no setor. Inclusive, eu tive que promover o Paulo Vitor, fez duas boas partidas, tem até conseguido sustentar bem. Então, a partir do momento que a gente tenha todos os jogadores à disposição, qualquer um deles pode jogar, não existe qualquer tipo de dificuldade em relação a isso. Mas tudo decidido com uma boa análise e com tranquilidade também, porque eu acho, e eu sou contra qualquer tipo de injustiça. A gente não pode ficar generalizando nem individualizando, porque a gente pode incorrer num precedente perigoso. Então, a gente tem que ter calma. Meu trabalho aqui é fazer essa análise, escolher os melhores. E é isso que a gente vai fazer com tranquilidade. Boa noite, Chamusca, Camila Carelli, Rádio Globo, CBN. O Botafogo hoje enfrentou o time que tem o melhor ataque da competição. Ainda que não seja a equipe titular, mas com esse time foi a equipe que fez mais gols até aqui no Campeonato Carioca. No primeiro tempo, o Botafogo teve muita dificuldade de criação, não conseguiu finalizar nenhuma vez. No início do segundo tempo, isso mudou até a expulsão do Canu. O Botafogo teve um pouquinho mais de participação no jogo, de criação, né, no campo de ataque, de presença mesmo no campo de ataque, principalmente com o Ronald, mais em profundidade, pelo menos até a expulsão. Mas queria saber a tua avaliação, que respostas esse confronto trouxe para você, principalmente pela qualidade do time adversário, pelo resultado, mas também por essa questão, por ser um adversário talvez o mais difícil que o Botafogo enfrentou até aqui, pelas circunstâncias do jogo também, Chamusca. Boa noite, Camila. O seu resumo foi muito bom, foi um resumo quase que perfeito do que aconteceu no jogo. Primeiro tempo, a gente enfrentou realmente uma equipe muito qualificada. Essa conversa aí de reserva, para mim, não tem muita base. Todos esses jogadores têm condição de ser titulares do Flamengo, que entraram em campo hoje, principalmente os que iniciaram. Você, tirando o zagueiro, o Bruno Viana, e o Hugo Moura, todos já estavam no clube, ou seja, eles já têm uma mecânica e um entendimento de mecânica de jogo, que eles jogam da mesma forma que joga a equipe principal. Eu enfrentei o Flamengo ano passado treinando Fortaleza, e eles jogam de forma idêntica, os posicionamentos, as mecânicas, o ataque à última linha, a fase defensiva, onde eles tentam pressionar o máximo possível o adversário, sobem muito a linha de marcação, dificultam muito o jogo para qualquer adversário. Jogadores extremamente qualificados.
Não é por acaso que o Flamengo é o melhor ataque, é o time que mais finalizou e hoje é o líder da competição. É por mérito, por qualidade dos jogadores e por uma mecânica que já está estabelecida. E realmente isso fez com que a gente tivesse muita dificuldade para enfrentar. Nós realmente não conseguimos encaixar um jogo de transição, um jogo mais vertical, sustentar mais a bola no campo do adversário. E como quando conseguíamos, não foi uma noite que a gente tivesse com a nossa melhor capacidade de construção. Segundo tempo a gente melhorou muito com a entrada do Ronald e do Felipe Ferreira. Conseguimos, em um momento do segundo tempo, igualar e equilibrar o jogo. E começamos a criar algumas possibilidades. Teve duas possibilidades muito claras, uma com o Babi e a outra com o Canu. O René tirou a bola em cima da linha, poderia ter sido o gol do empate. E aí entra um lance que, na minha opinião, ele foi um lance capital para a definição do resultado do jogo, que foi um cruzamento do lado esquerdo que o Babi recebe, gira para fazer a finalização e o René, em momento nenhum, toca na bola, vai direto no corpo do nosso atacante, derruba o Babi dentro da área e o pênalti não foi marcado. E a sequência da jogada, depois de um chutão, o Canu acaba sendo expulso. Nós conseguimos ser muito prejudicados nesse momento e acho que o Flamengo foi superior ao Botafogo durante uma boa parte do jogo. O Flamengo criou um número muito maior de finalizações, é um time extremamente qualificado, mas o árbitro interferiu no resultado do jogo, porque no momento que nós tínhamos crescido no jogo, igualado e equilibrado, e teríamos um pênalti para cobrar, que poderia fazer 1-1 e talvez até mudar a história do jogo, nós fomos prejudicados naquele momento. E o segundo gol, se vocês forem analisar um pouquinho melhor a imagem, vocês vão ver que o árbitro atrapalha o nosso atleta que está na entrada da área para interceptar, passando na frente do nosso jogador. É um detalhe, mas que faz uma grande diferença. Mas o lance capital foi o lance do pênalti do Babi, que ali realmente teve uma influência direta. O que o jogo nos traz? Nos traz uma série de análises e avaliações que vão ser muito importantes na construção da equipe, principalmente para o objetivo principal, que é a Série B do Campeonato Brasileiro. São jogadores que hoje, por exemplo, eu tive que segurar para deixar como opção quem não estão na melhor condição para iniciar jogo. São jogadores que ainda estão se entrosando, se conhecendo, com pouco tempo de treinamento. E essas dificuldades a gente já tinha consciência que ia enfrentar. Só que quando você enfrenta um adversário qualificado tecnicamente, que já tem uma mecânica bem constituída, isso aí expõe e exacerba um pouco mais as dificuldades. Mas elas são muito importantes, porque na construção de uma equipe, de um time, quando você quer de fato fortalecer, é importante que você passe por esses momentos, até como maturidade, para que a gente possa fazer a análise, que é uma análise quase que permanente, e melhorando, já pensando já no próximo jogo e na sequência da competição. A CBF aprovou hoje uma nova regra para limitar o número de trocas de treinadores que o clube vai poder fazer durante o Campeonato Brasileiro da Série A. O Botafogo não disputa esse campeonato esse ano, mas eu queria saber a sua opinião como técnico de futebol. O que você acha dessa nova regra e como ela pode impactar o nosso futebol? Bom, boa noite. Eu acho que é um mecanismo muito interessante, concordo. Acho que, inclusive, que a CBF devia estender para a Série B também, que tem o mesmo regulamento da Série A, não sei por quê, vai fazer apenas na Série A. Acho que, já penso isso há algum tempo, que é um mecanismo, e como se tem em relação aos atletas, e já poderia ter sido utilizado já há algum tempo, inclusive, eu acho que vai dar um pouco mais de estabilidade,
pouco mais de tempo de trabalho para os treinadores, que eu acho importante na consolidação do trabalho. Então, é um mecanismo que eu concordo e acho muito interessante para a melhora do futebol, porque tá mais do que provado, até cientificamente foram feitas pesquisas, de que não adianta ficar mudando o treinador, não sei quantas vezes no campeonato. É muito pouco o percentual de um time que muda e consegue ter um resultado. Sem contar que o treinador que chega, às vezes não consegue ter o tempo necessário para poder implementar, mudar qualquer tipo de conceito ou de padrão de jogo, porque o tempo é muito curto. Então, eu concordo e acho que vai ser um mecanismo interessante que pode sim trazer uma mudança significativa e melhorar em todos os aspectos. Aspecto técnico, aspecto tático e principalmente financeiro das equipes e dos clubes. Boa noite, Marcelo Chamusca, Diego Mesquita, do Fogo na Rede. Chamusca, hoje, ao contrário dos demais jogos da temporada, a gente viu um Botafogo dominado pelo Flamengo desde o início, né? O Botafogo terminou o primeiro tempo, por exemplo, sem sequer finalizar. E os demais números foram todos abaixo do rival. Queria saber até que ponto o domínio do Flamengo se preocupa com a sequência da temporada. E a que você atribui essa postura do Botafogo no clássico, por favor? Muito obrigado. Boa noite. A minha preocupação, claro, e a minha frustração e a minha chateação é porque nós perdemos um clássico, um jogo importante. Nós precisamos vencer para até melhorar nossa posição na tabela de classificação. E o comportamento da equipe no primeiro tempo, claro que nos traz uma preocupação. Nós estamos num processo de construção ainda. Muitos jogadores foram contratados, não tiveram nem sequer a possibilidade de estrear. Alguns não chegaram na sua melhor condição, estão sendo colocados gradativamente. Então, é um início de trabalho onde a gente gostaria de estar fazendo a reformulação e conseguindo os resultados positivos. E isso, por exemplo, não aconteceu no jogo de hoje. Hoje, além de faltar o resultado, foi a primeira derrota nossa sob o meu comando, faltou também performance. Mas eu acho que muito do que aconteceu no jogo, claro que eu não isento a minha responsabilidade como treinador e nem isento a responsabilidade dos jogadores em relação ao comportamento dentro do campo de jogo. Mas nós jogamos contra uma equipe extremamente qualificada que soube em todos os momentos nos pressionar, principalmente no primeiro tempo. E quando nós, no segundo tempo, fizemos as substituições e ganhamos um poderio ofensivo um pouco melhor, infelizmente nós tivemos a expulsão do Canu, que acabou dificultando muito. A gente se desgastou muito fisicamente para marcar e fechar os espaços, e depois, jogando com um jogador a menos, o Flamengo teve a capacidade e a competência de fazer o segundo gol e definir o resultado final do jogo. E isso, para nós, vai servir como uma análise muito interessante do que a gente vai enfrentar e vem a enfrentar, para que a gente possa evoluir, mas sempre enaltecendo que a gente está no processo gradativo de reformulação e que tenho certeza que, à medida que essas análises estão sendo feitas e jogadores forem melhorando o seu condicionamento e a gente tiver um leque maior de opção, a tendência da equipe é ter uma performance mais positiva e ter uma melhora também em relação aos resultados. O resultado, né? Que hoje o resultado foi muito ruim. Boa noite, Chamusca, aqui é o Sérgio Santana, do Lance. Marcelo Benevenuto esteve diretamente envolvido em gols contra o Botafogo nos últimos dois jogos. Primeira coisa, qual avaliação você faz do jogo dele hoje contra o Flamengo? O segundo é como que o aspecto psicológico do jogador, que já não vem de uma temporada boa no ano passado, né, 2020/21, pode estar afetando o desempenho dele agora. Obrigado. Bom, eu acho que, Sérgio, que
O Marcelo, esse é o, se eu não me engano, o sexto jogo que ele faz comigo, né, sobre o meu comando. E nos quatro jogos anteriores, né, com exceção do jogo do Vasco, que é até uma situação que a gente tem que analisar com cuidado, o lance que originou o escanteio, que originou o gol, o Marcelo estava envolvido. Só que depois teve o escanteio, foi cobrado o escanteio, o jogador do Vasco raspou uma bola no primeiro pau, o outro atacou a bola no segundo. Então, eu não sei se é justo a gente colocar na conta do atleta um erro que foi cometido que originou o escanteio. Por quê? Porque o Marcelo poderia ter tirado a bola para o escanteio. O Marcelo poderia ter raspado a bola e a bola ter caído. O cara poderia ter chutado a bola, ter pego no Marcelo e saído para o escanteio. Não estou querendo defender Marcelo. O que eu estou querendo é ser justo, na verdade. Ele fez 6 jogos comigo. Os 4 primeiros jogos não teve qualquer tipo de problema. O emocional dele está muito tranquilo. É um jogador que a gente conversou bastante. E a gente vê no jogador algumas qualidades interessantes, principalmente para o perfil da competição que a gente vai disputar. E eu sei que existe um desgaste e a gente tem esse cuidado, tá tendo todo esse cuidado em relação a essa questão de principalmente do equilíbrio emocional do atleta, e ele tá se sentindo confiante para jogar, mas em momento nenhum o atleta demonstrou aqui no dia a dia ou em qualquer jogo que houvesse algum desequilíbrio a ponto da gente tomar uma decisão de optar por outro atleta, até porque é uma posição que a gente tá com uma dificuldade. O Gilvan chegou, a gente está inserindo gradativamente o Gilvan. Então, em relação ao Marcelo, é isso. A nossa análise, ela vai continuar sendo permanente. E em algum momento a gente pode optar por um outro jogador, isso faz parte do futebol. Desde quando a gente analise e entenda que o atleta, de fato, tem interferido diretamente na performance, na organização defensiva da equipe. A gente não pode em nenhum momento também aproveitar uma situação de um jogo onde a gente perdeu um clássico e colocar tudo na conta do jogador. Não acho justo isso, até porque a gente até a última rodada não tinha sequer sido vazado no campeonato, ou seja, nosso sistema defensivo. Não é só a defesa, não é só os dois zagueiros, os volantes. O sistema defensivo como um todo vem funcionando bem e ainda acredito que esteja funcionando bem. Os erros, o jogador está no campo, os erros acontecem. Cabe a nós tomar as decisões que a gente achar mais interessante para que a gente consiga vencer os jogos. Isso que é o mais importante. Boa noite, Chamusca, canal Fabiano Bandeira. Sabemos que o time é uma engrenagem que muitas vezes os treinadores não gostam de falar a respeito de uma única peça. Mas o caso do Marcelo Benevenuto é peculiar no Botafogo, um jogador que subiu da base já há algum tempo, começou bem, mas antes da sua chegada ele foi mal no rebaixamento do Botafogo, dentro de campo também acabou errando em alguns momentos fora de campo. No início da temporada ele melhorou junto com o sistema defensivo do time, mas acabou falhando novamente contra o Vasco e hoje contra o Flamengo. O que ainda motiva para que o Marcelo seja titular do Botafogo na temporada de 2021? Eu já respondi, foram 3 perguntas em cima do mesmo tema, eu já respondi nas anteriores, que o que motiva, principalmente, responder de uma forma mais curta, é que ele jogou praticamente a temporada toda junto com o Canu, jogador que está muito bem entrosado com o seu companheiro que joga ali na função. E você mesmo, na sua dissertação, falou que ele vinha jogando muito bem até os últimos 2 jogos, na sua visão. Então, se ele vinha jogando muito bem, eu estava escolhendo ele por isso, porque ele vinha jogando muito bem. É uma questão muito simples. Na hora que eu entender que a escalação do atleta está comprometendo a performance do time como um todo,
ou por desequilíbrio emocional, ou porque ele vem pecando e cometendo erros individuais, tenha a certeza que ninguém mais do que eu quer que a equipe não tome gols, quer que a equipe faça gols, quer que a equipe vença. Então, a gente vai tomar a decisão que a gente achar melhor para o Botafogo, que pode ser o Marcelo jogar e pode ser o Marcelo ficar no banco. Isso é uma coisa natural, faz parte do trabalho do treinador. Mas tudo isso com senso de justiça e, principalmente, a gente precisa ter todos os jogadores que a gente ainda não tem em condição de jogar para poder tomar determinadas decisões. Boa noite a todos.